Farm de Creeper, uma das mais pedidas nesse canal. Até porque a Farm de Creeper ela é importantíssima para a gente conseguir a famosa pólvora, que com ela a gente consegue fazer foguetes e TNT, né, os principais itens que a gente utiliza nas nossas aventuras. Essa farm ela funciona no Minecraft Bedrock, ou seja, em Android, em iOS, em Xbox, em PS4, em Nintendo Switch e também no Windows 10, ok? Então pode fazer sem medo que ela vai funcionar muito bem aí no seu mundo. Mas antes de você ficar já pular a parte da explicação, eu recomendo que você veja a explicação porque qualquer coisa que você fizer de errado aí Pode impactar na eficiência da sua farm aí, depois não adianta chorar, né? Essa farm ela foi criada pelo Nave Nexus. Eu vou deixar o link do vídeo dele aqui na descrição, tá? Caso vocês queiram ver um vídeo tutorial dele, recomendo bastante. Fizemos apenas algumas modificações para deixar ela melhor na versão que a gente está jogando hoje, que é a 1.16.1. Mas, Gil, essa farm ela é muito grande. Qual é a eficiência dela? por hora. Tá uma um lado só dá cerca de 18 packs por hora, OK? Além disso, você consegue aqui cerca de 20 levels também, tá, não é tão boa em relação a XP, mas é, serve aí para você recuperar alguns itens e esse trilho aqui, ó, no meio foi uma das coisas que a gente fez para modificar a farm para ficar ativando as duas plataformas, OK? Lembrando que só com uma plataforma você já vai ter muito item aí para você poder utilizar no seu survival. Antes de passar os itens, eu vou explicar aqui como que essa farm funciona e eu gostaria de agradecer ao KB por ter me ajudado a construir e a testar essa farm, tá? Então vamos lá. Bom, vocês estão vendo aqui que aqui em cima tem esse padrão feito com alçapão e botão, certo? Beleza! Quando você tem uma altura, um bloco aqui, ó, com altura de dois blocos, exatamente assim como eu estou mostrando aqui para vocês agora, qualquer mob pode spawnar aqui. Tá? se você tiver quatro, você vai poder spawnar também as aranhas. Só que o creeper ele é menor do que os outros mobs. Ou seja, quando você coloca o alçapão aqui em cima, o creeper ele consegue spawnar e os outros mobs não, porque os outros mobs são maiores. Ou seja, assim a gente elimina o spawn dos outros mobs aqui na farm, ok, tadinho. Tá, mas e os botões? Bom, se a gente deixar sem os botões, vai começar a spawnar um tanto de aranha, porque a aranha é um bicho um pouquinho complicado de eliminar. Então, para a aranha spawnar, ela precisa de dois blocos, tá? Dois por dois. No caso, aqui a gente não tem, né? A gente tem um bloco, botão, um bloco. Então a aranha não consegue spawnar e assim a gente melhora a eficiência da farm. Por quê? Porque a aranha, assim que ela spawna, ela não vai cair de prontidão aqui. E se cair também, ela vai estar tá disputando o spawn com os creepers. Ou seja, você poderia ter mais creepers se fosse só creeper do que se fosse a aranha com o creeper. Entendeu? Beleza. Depois que os creepers spawnam aqui dentro, todos esses buracos têm botões para simular como se aqui fosse um bloco. Então o creeper vai spawnar, ele vai aqui, ó, andar vai achar que esse aqui é um bloco e vai cair nessa plataforma, essa grande plataforma de água que a gente tem aqui embaixo. Quando ele cair nessa plataforma de água, ele vai ser jogado aqui nesse matadouro, ó, que é onde os creepers morrem. Esse matadouro, ele é completamente diferente daqueles que você normalmente está acostumado, e isso tem um motivo, tá? Primeiro que é o seguinte, na parte de baixo deles tem esse painel de vidro para os itens ultrapassarem. Para eles caírem. Aqui, ó. Tá vindo um Creeper aqui agora. Ele vai ser morto pelo Tridente. Beleza. E os itens dele vão cair lá embaixo. Assim como o XP, ok? E essa água aqui, ela é colocada diretamente no pistão. para poder é, evitar com que o mob fuja aqui da morte dele. E que os itens também caiam lá no centro, ok? Assim que os itens dele. É, são dropados aqui embaixo. Tem um sistema de água que vai jogar os itens aqui nessa correnteza e que vai ser jogado lá em cima, aonde nós ficaremos a ficar. Ok? Essa farm ela é muito chata de fazer, tá? Mas eu te garanto que. Ela dá bastante item, então você nunca mais vai ter que ficar correndo atrás de pólvora na sua vida. Com uma hora aqui, você já vai ter muita pólvora que vai ser difícil você utilizar. Ainda mais com duas horas ou até uma noite deixando essa farm aqui ativa, ok? Bom, a gente fez uma evolução do modelo do Nave Nexus aqui. É o seguinte. Esse alçapão aqui ele serve para você abrir e pegar os itens, mas se o seu sistema de armazenamento tiver lotado ou se você não quiser XP, a gente fez um sisteminha aqui com lava que queima o XP para evitar lag, tá? O que você está vendo aqui é só um bug visual. Esse XP aqui realmente ele não existe, ó. Tá vendo? Eu não consigo pegar esse XP, OK? Daqui a pouco a Mojang resolve isso. Essa grande plataforma aqui em cima ela serve para deixar essa área aqui completamente escura. A gente está vendo ela normal porque eu estou usando aqui, ó. Um encantamento, né? Na, na verdade, um efeito de visão noturna. Mas normalmente essa área aqui é totalmente escura, isso para ela funcionar 100% do tempo. Além disso, aqui em cima a gente usa muito carpete para poder eliminar o spawn de mobs à noite, o que é, deixaria a farm menos eficiente. E antes de continuar esse vídeo, eu gostaria de te fazer um convite. Eu tô gravando vídeo todo dia às 11 horas, vídeos de survival, aventura, de tutorial, de TikTok, tem muitos vídeos de entretenimento, vídeos legais, bacanas para você assistir. Então você é muito bem-vindo ou bem-vinda nesse canal. Se inscreva e vem fazer parte dessa comunidade de Minecraft Bedrock que nós estamos construindo. Outra mudança que a gente também fez, inclusive esse aqui é um sistema do KB, é o sistema que ativa e desativa a farm. Aqui ó, a gente utilizou slime com pistão, grudento e o bloco de redstone para evitar aí, usar é, qualquer outro sistema que utilizasse mais itens, né? Então, que é um sistema muito fácil, muito simples que você pode replicar e que vai ficar muito mais bonito e eficiente no seu mapa. Agora que a gente já viu essa farm gigante aqui, tá na hora da gente ir para os itens que você vai precisar para construir essa maravilha. Para fazer essa farm, você vai precisar de muitos itens, tá? Ela requer bastante paciência, então, vamos lá. Você vai precisar de cerca de 90 packs, isso mesmo, 90 packs de um bloco sólido de construção. O bloco que você quiser, logicamente, a gente vai usar o concreto laranja. Além disso, você vai precisar de cerca de 60 packs de botões, tá? Inclusive eu recomendo fazer o botão de pedra, que ele é mais barato do que o de madeira, caso você ainda não tenha feito uma farm de madeira no seu mapa. A outra coisa é que você também vai precisar são os carpetes. Você vai precisar de cerca de 32 packs de carpetes, tá? Além disso, você vai precisar de três packs de escada, pode ser qualquer tipo de escada, 24 painéis, pode ser qualquer cor ou pode ser o sem cor, um pack e 48 de redstone, 12 pistões, 12 observadores, 14 trilhos elétricos, seis repetidores de redstone. 32 lajes, 20 andames, isso completamente opcional para fazer a parte ali do centro, onde a gente vai ficar AFK. Você pode usar escada também, se você quiser. Dois baldos de água, três tridentes, uma espada com pilhagem 3 para você ganhar mais itens, dois packs de gelo compactado, dois trilhos, duas alavancas, uma lâmpada de redstone, dois pistões aderentes. 9 blocos de slime, além disso você vai precisar de cerca de 44 packs de alçapões e 12 packs de vidro, duas tochas de redstone e uma areia das almas. E a gente fechar, dois blocos de redstone, seis de baú, seis de funil, um carrinho de mina e um balde de lava. Lembrando que isso aqui, esses materiais aqui são para uma plataforma, ok? Que é que eu vou ensinar aqui. Nesse vídeo de hoje, não são para duas. Ou seja, se você quiser fazer as duas, o que é muito grande e totalmente desnecessário, mas se você quiser, a vida é sua. Você vai precisar de pegar exatamente essa quantidade de itens que eu passei aqui e multiplicar por dois, ok? Bom, se você for fazer aqui no mar ou. Na terra de qualquer forma, eu recomendo que você suba no mínimo 60 blocos para poder não spawnar nenhum mob lá embaixo. Ok, então, aqui ó, no caso do mar, a gente tá na camada aqui do mar que é a 60, né? Isso 61. Então, aqui no caso 61 mais 60 daria 121 blocos. Então, eu vou subir aqui até a camada 121 e na camada 121 eu vou colocar um bloco. Vou usar um comando aqui para ficar mais fácil para a gente. Maravilha! Aqui ó, coloquei o bloco aqui e agora a partir desse bloco ó, você tá vendo essa linha verde aqui? Se você não tiver essa textura que eu vou deixar o link aí na descrição não tem problema fazer fora do chunk mas pode ter perda de eficiência tá? Então, assim, ciente disso, porque PS4 e Xbox não tem como instalar é, essa textura porque não funciona, tá? A farm vai funcionar, só que vai ser menos eficiente do que se ela for feita dentro do chunk. Você tá vendo essa linha, essa linha aqui, ó, verde, significa que tá na borda do chunk, ok? O que a gente vai fazer é puxar aqui até chegar. Na outra borda, os chunks têm 16 por 16, mas aqui no caso, ó, essa linha verde aqui e essa linha verde aqui é aonde nós chegamos na borda desse chunk. Agora a gente vai vir do outro lado, e a gente vai puxar até chegar na borda também, ok? Maravilha! Ó, aqui a gente tem um chunk. Agora a gente vai puxar 16 blocos para cada lado e você vai ver que você vai chegar, ó, nesse lado aqui, você vai chegar. Na outra borda do chunk, então aqui nós temos dois chunks, certo? E do outro lado você vai fazer a mesma coisa. Maravilha! Então agora nós temos três chunks. Uma, uma plataforma que está exatamente dentro de três chunks. Agora, para esse lado de cá, você vai puxar mais 15 blocos. Então, com esse aqui, 16. Então... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A gente vai ter essas duas linhas aqui. E agora ó, a gente vai fazer uma grande plataforma aqui, ó. Até juntar ao outro lado. Pera aí. Aqui. A gente vai fazer esse grande retângulo aqui. Certo? Maravilha. Assim. E agora nós vamos preencher esse retângulo aqui. Completamente e para facilitar nesse processo, eu vou chamar uma grande amiga que vai me ajudar a colocar esses blocos aqui mais rápido. Agora que a gente fez essa plataforma aqui completamente, a gente vai pegar aí o nosso vidro ou pode ser o seu bloco de construção que você quiser. Nós vamos puxar um bloco para fora, e aqui ó, nós vamos puxar dois blocos exatamente assim, ok? E agora que você pode fazer totalmente em volta aqui ó da nossa plataforma grande que a gente fez, que está dentro daqueles três chunks, certo? E e puxando aqui até você conseguir circundiar toda a nossa plataforma. Maravilha! Agora que a gente já fez essa borda aqui né, na nossa plataforma, nós vamos fazer aonde vamos colocar as escadas e a água, ok? Então, em todos os quatro lados, ó, a gente vai fazer essa forma de L aqui, isso exatamente assim. E aí, ó, depois que a gente fizer esse L, ok? A gente vai colocar aqui, ó, fazer aqui desse lado também, beleza? A gente vai colocar aqui nesse bloco de fora a escada mirada para dentro, ok? Ó, assim. aqui dentro dessa escada é que a gente vai colocar a água depois. Agora, como você tá fazendo no Survival, eu vou te dar uma dica. Você vai pegar aí, ó, o seu vidro, você vai vir aqui do lado de fora e vai fazer uma fonte infinita de água. Ó, exatamente dessa forma aqui. Vai colocar um balde de água aqui e outro balde de água aqui e agora você vai ter formado uma fonte infinita de água, ok? Bom, você vai pegar a água e você vai colocar aqui ó, em todas essas escadas aqui. Ó, você pode ir colocando esse tanto de água aqui e você vai ver que no centro vai começar a sobrar é, um retângulo, você vê, ó Você está colocando ali para gente, vai começar a sobrar esse retângulo aqui, ok? Nesse retângulo você pode já abrir aqui, ó. Você pode retirar todos esses blocos que você utilizou aqui agora. Agora você vai vir aqui dentro aqui embaixo e vai puxar aqui ó um vidro para baixo, ok? Pode puxar assim, ó, vai puxar até o outro lado. Exatamente assim. E agora você vai fazer o seguinte: ó. Aqui ó, você vai puxar. Isso, você vai puxar aqui, ó, um bloco para baixo, certo? Um, dois, três blocos, vai quebrar esses dois aqui. E aqui exatamente aqui é onde vai ficar um matador, OK? Então você tem que deixar aqui, ó, esse quadrado de 2 por 2 nos dois lados. Então vamos fazer aqui nesse lado também. Maravilha, o quadrado, ó. E agora a gente vai contar: 1, espera aí. 1 2 3 4 5 6 e mais 7. Ao todo 13 blocos então. 7 8 9 10 10, 11, 12, 13 blocos, ok? Então agora a gente pode puxar aqui. Nós vamos pular dois blocos. Então, aqui ó, esses blocos aqui a gente pula, exatamente assim. E agora a gente pode contar mais 12 blocos com esse aqui, 13 blocos. Então, 1, 2, 3, 4, até chegar na outra parte. Plataforma que a gente fez lá, ó. Maravilha. Assim, ok? Agora nós vamos pegar os nossos botões e os nossos baldes de água. Vamos colocar um botão aqui, outro botão aqui, um aqui e um aqui, um aqui e outro aqui e também outro aqui e aqui. Exatamente. Nós vamos vir aqui, ó. Nós vamos colocar. Um balde aqui, outro aqui, outra aqui e outra aqui, ó, exatamente é, nessa separação de chunks, ok? Então qualquer mob que caia aqui, ele vai ser empurrado, e aqui também nós vamos colocar água aqui, aqui, aqui e aqui, que vai empurrar para cá. Quando ele cair aqui, vai empurrar para cá. Cá. cá, e quando ele cair aqui vai empurrar para cá, e quando ele cai aqui, vai empurrar para esse lado aqui. Okay? O próximo passo a gente vai começar a fazer os matadores de tridente. Então nós vamos fazer o seguinte: ó, a gente vai ir nesse lado aqui primeiro. Vamos puxar aqui para baixo, maravilha. Vamos pegar um pistão, colocar para cá, outro pistão aqui, outro aqui e outro aqui. Okay? Vai ter esse formato exatamente aqui. Nós vamos é, colocar blocos aqui sólidos aqui embaixo aí né essa parte aí você vai ter que usar é, blocos de apoio para facilitar a sua vida senão vai ficar bem complicado e aqui embaixo ó embaixo do bloco você vai colocar os observadores tá todos mirados é, para cá exatamente da forma como eu tô fazendo essa parte aqui ela sempre vai ficar para fora certo e essa parte aqui que é o aonde o Sinal de redstone vem, ela vai ficar para dentro. Aqui você pode colocar bloco de construção normal e em vez de fechar aqui com bloco, você vai puxar um para baixo assim em cada lado, ó. certo? Aqui você pode até fechar de uma vez, né? Que a gente não vai mexer aqui por enquanto e você vai colocar o trilho elétrico ó, nesses lados. Assim que você colocar o último vai ficar ali ativando os pistões, ó. Beleza. Agora você vai vir aqui em cima, ou você pode ir embaixo também, e nos observadores, ó, você vai colocar o painel de vidro e aqui no meio você vai jogar um tridente. Não precisa de mais, tá? Um tridente já é mais que o suficiente. E a gente vai repetir esse mesmo padrão mais duas vezes. Então, Vamos lá, aqui ó, a gente vai colocar vidro novamente, vamos descer aqui, um pistão aqui, outro pistão aqui, outro assim e outro assim. Vamos fechar aqui com o um bloco de concreto. Beleza. Agora a gente vai pegar o nosso observador, vamos colocar aqui embaixo. Na frente desse observador vamos colocar bloco. E aqui embaixo a gente vai puxar mais blocos. E vamos colocar o trilho elétrico para ativar. Aqui, ó. A nossa. O nosso matador. E aqui embaixo a gente vai colocar o painel de vidro. E aqui no meio a gente vai isso jogar o nosso tridente. E por último, nós vamos fazer exatamente a mesma coisa. Eu tô passando aqui com vocês que muitas pessoas podem ter dificuldade para fazer esse matador, tá? Então vou repetir aqui mais uma vez. Vou colocar esse bloco aqui aqui para fora. Vamos colocar os nossos observadores naquele mesmo formato de sempre. Aqui, beleza? E aí, ó, fechar. Assim. E aqui embaixo, opa, só fazer esse anel aqui, onde a gente vai colocar os nossos trilhos elétricos. E por último, vamos colocar o painel de vidro e jogar um tridente logo no centro. Maravilha, agora todos os nossos matadores estão funcionando corretamente. No próximo passo a gente vai pegar o gelo compactado. Nós vamos vir aqui embaixo e vamos puxar, ó, exatamente assim, OK, ó. Vamos puxar aqui embaixo e agora a gente vai definir qual é a frente da farm. Se a frente da farm for essa aqui, ou seja, nós vamos ficar no spawn aqui, a gente vai fazer o seguinte, ó, Nós vamos quebrar esse bloco. De cá, assim, ok? E vamos puxar aqui o gelo e vamos aqui ó, puxar até aqui na frente, até o outro lado, ok? Quando chegar desse lado de cá, a gente vai quebrar esse bloco aqui, e aqui dentro a gente vai fazer aquele mesmo esquema e aqui dentro também. Ó. A única diferença é que aqui ó você pode quebrar esse bloco aqui, ok? Então vamos quebrar esse bloco aqui e aqui a gente tem que fechar para água que a gente vai colocar aqui dentro não fugir depois. Agora a gente vai pegar o nosso vidro ou o seu bloco de construção convencional mesmo, você quem manda e vamos passar aqui ó para não correr risco de quando a gente colocar água a água não fugir, ok? Então vamos puxar aqui tudo, beleza? E agora lá dentro a gente vai colocar água no canto oposto. Então aqui ó que no caso se sai para cá a gente vai entrar e vai colocar água naquele canto de lá, ó. beleza? A água vai escorrer e vai vir para cá. Só que a gente vai colocar ó, uma laje aqui e vamos colocar baldes de água aqui. Então ela vai chegar para cá. A gente vai colocar uma laje e balde de água. Aqui nós vamos fazer o seguinte: ó, a gente vai colocar ó, um balde de água exatamente aqui. Vamos colocar ali, ó. Espera aí. Outro balde de água, ele vai vir para cá. Desculpa, pode quebrar e colocar aqui e aqui a laje, OK? Exatamente assim. E agora, ó, nesse canto de cá, a gente vai fazer o mesmo esquema. Vou colocar a água ali. Ela vai escorrer para cá. Nós vamos colocar a laje aqui e a água para lá, vai escorrer até aqui. Vamos colocar uma laje. E aqui vamos colocar a água. Desse lado de cá, a gente vai fazer uma pequena modificação para deixar a próxima plataforma que a gente vai construir mais centralizada, tá? Então, ao invés de você colocar essa laje aqui, a gente vai colocar essa laje aqui. Nós vamos colocar aqui, ó. Nós vamos abrir esse lado de cá. Eu vou colocar a água ali, ok? E essa laje vai vir para cá. Maravilha! Agora sim. 100% corretamente. Aqui em cima, nós vamos pegar o nosso bloco de construção. A gente vai vir no lado esquerdo, lembrando que a frente da nossa farm vai ser para cá. Então eu vou vir aqui no lado esquerdo, bem aqui ó, nessa divisão aqui de chunk, ok? Aqui, ó. Nesse bloco aqui e não aqui, certo? Vou subir um, dois, três, quatro blocos. E aqui a gente pode retirar e vamos. Manter esse bloco aqui. Para lá, você vai puxar mais 14 blocos. Ao todo vão ser 15. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok? Você não vai chegar aqui na borda. E agora, para o lado de lá, você vai puxar mais 46 blocos. Ao todo vão ser 47. Ok? Essa farm, ela é um pouco desalinhada. Ok? Então, vamos deixar o toque de lado. Maravilha, tem que estar tá sobrando aqui um bloco, igual está acontecendo aqui agora. Você pode puxar e você vai fazer, ó, um, para aí, isso, exatamente assim, um retângulo aqui em cima, OK? Só com essa borda aqui de fora, você ainda não vai mexer nada aqui dentro. Agora, aqui na parte de dentro, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai pular esse bloco aqui, no segundo a gente vai puxar assim, ó. OK? A gente vai pular mais um bloco e vamos puxar assim. E vamos fazer esse formato até chegar do lado de lá, tá? Então. Vai ter que ter sempre um de, de. Um vazio e um cheio. Um vazio e um completo, ok? Até o final da plataforma no lado de lá. Agora, nós vamos fazer o seguinte, ó. A gente vai fazer o mesmo formato, só que pro outro lado, tá? E sempre deixando um bloco aqui, ó, vazio, ó, certo? Então aqui, ó, a gente vai fazer, vai adicionando um bloco assim até chegar o outro lado, ok? E é exatamente nesses lugares vazios que a gente está deixando, que é onde o creeper vai cair no nosso sistema. Depois que você tiver com esse formato aqui 100% certinho. Nós vamos pegar os, o nosso botão e vamos começar a colocar aqui na nossa plataforma, ok? Vai funcionar assim da seguinte forma: ó. você vai colocar aqui dentro, tá? Dentro desses espaços em branco que você deixou o botão, ok? E realmente essa é uma tarefa bem repetitiva. Inclusive, eu recomendo que você chame aí, um amigo para poder participar disso com você. O próximo passo é a gente colocar o botão em cima. Então a gente vai colocar aqui, ó, nessa beirada, vamos pular um bloco e vamos colocar outro, OK? Isso a gente vai fazer também assim, a gente vai pular esse bloco aqui e vai colocar outro. Então sempre tem que ter um bloco de distância entre um botão e o outro, OK? Então a gente pode ir preenchendo aqui. Maravilha. E agora a gente vai colocar na parte de fora, OK? Então aqui você pode encher de botão na parte de fora. Isso infelizmente tem que colocar porque o que pode acontecer é o creeper, é, ele fica, ele demorar mais para cair, ou seja, a sua farm vai perder a eficiência, OK? Então aqui, ó, pode colocar aqui o botão ao redor de toda a nossa plataforma. Maravilha. E agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos subir aqui, ó. 2 Blocos maravilha, certo? E a gente vai pegar o alçapão e o alçapão. A gente vai colocar nos lugares onde não tem botão, ok? Nesse padrão aqui, ó. Então eu vou puxar aqui, ó, essa plataforma aqui em cima. Vou pegar o alçapão aqui, ok? Onde tem botão, eu não vou colocar, onde não tem, eu vou colocar aqui, ó. Então você vai fazer esse padrão aqui, ok? Então, você vai colocar um e pular um, vai colocar um e pular outro, até você é, chegar no outro lado, né? Nesse caso aqui, ó, vou até acabar de puxar aqui. Nesse caso aqui, ok? A gente fez toda a, ao, ao redor, né? Só que agora você vai fazer esse mesmo padrão que você fez embaixo, aqui em cima, ok? Você tem que colocar os blocos aqui antes. Porque senão você não vai conseguir colocar né, os alçapões lá embaixo. Então eu recomendo que você faça toda essa plataforma aqui em cima, para depois colocar os alçapões embaixo. Senão você não vai conseguir colocar. Maravilha, ó, fizemos a plataforma aqui de cima. Agora a gente vai simplesmente completando aqui, ó, com os alçapões nos lugares onde não tem botão, certo? Dá esse padrão aqui, ó. Não tem muito segredo, não. Agora é mais é paciência do que qualquer outra coisa. Acabamos de colocar aqui todos os alçapões corretamente, né? Seguindo aquela lógica de colocar onde sempre não tem botão. E agora você vai fazer essa mesma coisa, mas sete vezes. Porque são oito plataformas, né? Então, aqui, ó essa é a primeira plataforma, essa aqui vai ser a segunda, essa aqui vai ser a terceira, essa aqui vai ser a quarta. Quinta, opa, eu quebrei a quarta ali, assim, tá? Sempre com dois blocos de distância, ok? A sétima e, por último, a oitava. Aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito plataformas, ok? E aí você pode copiar esse mesmo formato que você fez aqui, ó, nessa plataforma aqui, você vai fazer em todas. Agora que você fez aqui as sete plataformas, a de cima ó, você vai deixar ela 100% completa assim, ok? Você vai pegar aqui o seu bloco de construção, você vai vir aqui ó, nesse lado, pode ser em qualquer um dos quatro lados, ok? Mas nessa extremidade e vai fazer o seguinte, ó. Você vai contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, e agora para o lado de fora um

Uma grande plataforma, você vai preencher isso aqui completamente com os blocos, ok? Isso aqui é o teto da farm para deixá-la sempre ativada. Maravilha! E agora o que a gente vai fazer é nessa parte de cima que a gente vai pegar o nosso querido amigo carpete e aí você pode escolher a cor do carpete que você quiser e a gente vai preencher completamente de carpete para eliminar o spawn aqui de cima, ok? Agora, voltando para a parte de baixo, já caiu vários creepers aqui. A gente vai colocar água aqui nos matadouros rapidinho, tá bom? Bom, esse processo aqui ele tem que ser bem rápido. Eu vou pegar o nosso vidro aqui, certo? E nesse pistão aqui eu vou colocar água. Só que para evitar cair qualquer água aqui, ó, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar a água e vou colocar aqui, ó, exatamente aqui. O, o vidro Ok então aqui ó vou colocar água e vou colocar o vidro e do outro lado eu vou fazer a mesma coisa vou colocar água e vou, eu vou colocar o vidro Ok certo maravilha agora do lado de carro até coloquei aqui ó uns umas alavancas né para farm parar de funcionar pelo menos por enquanto Vou pegar aqui a lanterna do mar, pode ser tocha também. Tá? O importante é iluminar para nenhum mob spawnar aqui. E aí você vai colocar aqui, ó. É uma iluminação, tá? Pode ser bem espaçada aqui, da maneira como eu tô fazendo, ok? Espera aí, deixa eu mudar isso aqui para cá. Maravilha! Beleza, isso é para evitar que nasça algum mob. E aqui em cima, ó. Vou até, vou até ter que quebrar esse bloco, essa alavanca aqui. Nós vamos colocar vidro. Ali já vai até matar ó, os nossos creepers ali. E olha, maravilha, já tá funcionando, hein? E aqui em cima a gente vai colocar vidro. Pera aí. Vou colocar vidro até chegar aqui desse lado. Ok. Agora aqui no meio, nós vamos colocar desse lado de cá um bloco aqui um bloco aqui também, ok? um repetidor aqui em cima do vidro, mirado para cá. aqui com um tique podemos quebrar esse bloco aqui. e agora aqui embaixo nós vamos colocar um repetidor mirado nesse bloco de cá. então a gente pode passar redstone, ó. a gente pode puxar redstone, a gente vai retirar. ah, e aqui nós vamos colocar um bloco normal e uma redstone, ok? Porque quando a gente ativar, quando a gente mandar carga aqui, ó, vai ativar esse trilho e vai parar o matador, tá? Então desse lado de cá a gente tem que puxar até chegar aqui. Aqui a gente pode mudar para um bloco normal e vamos colocar aqui redstone. Bom, a carga chegou aqui. Corretamente, maravilha. Então se a gente ativar, desativar essa al alavanca, olha lá, ó. vai ativar. E se a gente ativar essa alavanca, vai desativar os matadouros. Maravilha. Agora vamos continuar o nosso tutorial. Agora nesse lado de cá eu até retirei os outros repetidores ali. A gente vai puxar aqui, ó, até chegar na borda, o que vai dar um, dois, três, quatro, cinco blocos. OK? Então olha, ó. vamos preencher aqui com vidro. Agora a gente vai colocar mais 16 blocos, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. E agora mais 7 blocos. 1 2 3 4 5 6 7 blocos, OK? Maravilha. Então aqui ó, nesses dois blocos aqui, é o centro, ok? Da sua farm. Agora, aqui você pode ó, colocar o vidro até chegar no centro. O centro é, vai ser par por causa do, do chunk, que o chunk é par. Né? E aqui em cima, ó, você pode colocar o bloco de concreto e o bloco de vidro, porque senão corre risco de spawnar algum. É... Afogado aqui dentro, ok? Bom, aqui ó, nós vamos fazer o seguinte: vou colocar aqui uma laje e nós vamos colocar água. Aí a água vai andar oito blocos. E nós vamos colocar uma laje e vamos colocar mais outra água. Aí a laje mais água, mais oito blocos. Laje e água até chegar aqui. Maravilha! Chegando aqui, nós vamos colocar uma laje aqui, certo? E vai. Sobrar esses dois blocos aqui do centro da farm, ok? Então qualquer item que vier, ele tem que chegar até aqui pra gente. Vamos fazer um teste aqui. Maravilha, os itens estão chegando perfeitamente. A gente pode fechar aqui novamente. A Cid já fechou. Maravilha. E agora a gente vai fazer o sistema de redstone. Desse lado de cá a gente vai colocar um repetidor mirado nesse bloco. E agora a gente vai puxar a redstone aqui, ó. Pode puxar a Redstone, eu sei que o sinal não vai chegar lá. Vou colocar uma alavanca aqui, vou ativar essa alavanca, vou vir até onde a Redstone vai e vou colocar um repetidor. Maravilha. Desativou tudo. Eba, certinho. Beleza. Agora o que a gente vai fazer é o ponto de spawn, ok? Aonde é a gente vai ficar aí espalhado. Agora, para fazer o ponto de FK, a gente tem que escolher qual que vai ser a frente dele. Eu vou fazer a frente dele virado para lá, ok? Ou seja, ele vai subir aqui nas costas, tá? Então, já que ele vai subir nas costas, desse lado de cá, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar aqui o nosso bloco de gelo compactado e eu vou puxar aqui, ó, um, dois, para lá. Vou quebrar esse bloco aqui e vou puxar um, dois para cá. Ao todo vai ser cinco, tá? Nós vamos pegar o nosso vidro e vamos passar aqui em volta, beleza? Aqui a gente pode fechar porque não tem nenhuma outra plataforma ali. E aqui, ó, a gente vai pegar o nosso a nossa areia das almas e vamos colocar aqui, ok? Aqui é que vai ser o nosso elevador de itens. Maravilha. Agora Desse lado de cá, a gente pode, ó, vou até colocar uma laje aqui por enquanto. Nós vamos colocar o balde de água que vai empurrar os itens para lá, ok? E aqui a gente pode fechar. Então, quando vier itens, ó, esses itens vão ser empurrados automaticamente para essa areia aqui. Vamos ouvir ali, os itens estão vindo. Maravilha, vão bater e maravilha, estão chegando aqui no lugar correto. Agora a gente vai pegar aqui o nosso, o nosso bloco de vidro ou qualquer bloco que você quiser e vamos ó, subir aqui, certo? Há alguns blocos. Mas antes de a gente fazer isso, a gente vai pegar o nosso bloco de andaime ou até o seu bloco normal, caso você queira usar a escada também. E a partir desse bloco de cá, ó, desse bloco aqui de cima, nós vamos subir 16 blocos. Então, um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e aqui ó, vou até pegar a lanterna para a gente poder demarcar. Aqui onde a gente vai demarcar agora vai ser o seu ponto onde você vai ficar a FK. Ok, olha lá, a farm já tá gerando um tanto de creeper. Beleza? Maravilha. Então, a próxima etapa agora é fazer o sistema que vai desativar e ativar a nossa farm daqui de cima. Então você vai pegar o seu pistão grudento. Você também vai pegar o seu slime e você vai pegar aí o seu bloco de redstone, certo? Maravilha. Debaixo desse bloco aqui, ó, vou até mudar a ah, na verdade, também você vai pegar aqui a sua lanterna de redstone, isso aqui é totalmente opcional, tá? Vamos colocar a lanterna de redstone aqui, a alavanca em cima. Quando tiver ativado, significa que nossa farm vai estar tá ativada, né? Quando a lâmpada estiver ligada. Então aqui a gente vai colocar um pistão aderente. Vamos contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, E slimes. Só verificar se vai funcionar corretamente maravilha e aqui ó nós vamos colocar um bloco de apoio e um pistão podemos quebrar esse bloco de apoio e vamos colocar um dois e um bloco de is, um bloco de redstone então quando a gente ativar ali ó esse bloco vai ser empurrado e quando a gente desativar maravilha agora nós vamos pegar a tocha de redstone e vamos fazer um sistema para inverter o sinal OK? Então vamos colocar aqui, ó, um bloco aqui, uma tocha aqui e redstone aqui, OK? Você pode até fazer ele um pouco mais longe aqui. Isso para você poder fazer passar redstone aqui, ó. Maravilha. E agora, se eu ativar essa tocha aqui, significa que a nossa farm, que os nossos matadores ali estão ativados, ó. Ó lá. A Celisa, em um deles, Olha lá, o Creeper lá morrendo, maravilha! Tem até um Enderman ali de baixo. Então, aqui ó, vou desativar. E aqui, para eliminar o spawn, você pode pegar a laje, né? E você pode colocar em cima dos blocos normais que a gente colocou aqui, né? Que aí você elimina completamente esse spawn, ok e em cima da redstone, assim, a gente joga uma versão completamente bugada, né? Então, se você quiser eliminar 100% esse spawn, você pode colocar a laje em cima da redstone aqui, ó, que aí realmente não vai ter lugar mesmo para nenhum mob spawnar, que vai afetar aí a eficiência da sua farm. Para fazer o elevador, você vai subir aqui, ó, esse esses blocos até chegar na mesma altura aqui a gente pode ó, fazer uma plataforma aqui para não correr risco da gente cair, ok? Então vamos fazer essa plataforma aqui. Ó, a partir desse bloco de andaime, você pode puxar dois para cada lado e para esse lado aqui você pode puxar um, dois, três, quatro, cinco, ok? Ao todo, pode ser cinco para esse lado aqui também, mas é completamente opcional, tá? Essa parte aqui é, vai muito da decoração que você quer fazer. O único ponto importante é você ficar exatamente aqui em cima desses blocos quando você for ficar a ficar tá bom? Bom, continuando o elevador, agora você pode subir aqueles blocos ali de trás e nesse bloco aqui você vai colocar um alçapão, tá? Esse alçapão. Ele você vai abrir ou fechar é, se você quiser XP ou não, ok? Agora, para esse lado de cá, a gente vai fazer o nosso sistema, mas antes de construir o nosso sistema, nós vamos fazer aqui o sistema, o nosso elevador. Beleza, agora nós vamos colocar um bloco, um balde de água aqui em cima. E aí você pode fazer o seguinte: para gerar o elevador, eu até já retirei a areia. Das almas daqui de baixo, você pode colocar a alga, você vai colocando a alga até lá em cima, certo? Até aqui, e você vai quebrar ela. E aí, ó, todos esses blocos aqui vão virar fonte de água, certo? Ou você pode ir colocando balde de água ou gelo em cada um desses blocos até chegar aqui em cima. Eu acho que utilizar a água é mais fácil, né? Agora a gente pega aqui a nossa. Areia das Almas de novo. E vamos colocar ela aqui embaixo. Quando a gente colocar, já vai dar essa, essas bolhas até aqui em cima. Maravilha. Então, se a gente ativar aqui a farm, os itens vão vir até aqui em cima agora. Vamos fazer esse teste. Olha lá, os itens estão vindo. Vão subir. Maravilha, estão subindo perfeitamente. Ó. Maravilha chuva chuva de, de pólvora com XP eu tinha falado que era água mas na verdade são algas tá que são mais fáceis de fazer o elevador e agora você vai fazer o seguinte ó você vai pegar o seu baú e vai subir assim ok aqui atrás você pode retirar a o bloco de vidro e vai colocar o bloco de funil ok para ficar mais fácil eu vou até puxar aqui ó a gente poder é, mexer aqui então, vou colocar o bloco de funil. E aqui você pode fazer o tamanho que você quiser de armazenamento. Eu recomendo que você faça um, um grande armazenamento aí. Tá? Porque essa farm dá muito item. E agora aqui você vai colocar o funil aqui, ó. Beleza. No último, você vai colocar um bloco, certo? E agora aqui, ó. Vamos puxar aqui. Aqui nós vamos fazer o, o seguinte, ó. Pera aí, deixa eu tirar essa abelha daqui. Nós vamos pegar o bloco de vidro. Vamos subir assim. Vamos puxar até aqui. Vamos puxar até aqui também e fechar essa parte aqui para não correr risco dos itens ficarem indo muito alto. Vamos pegar o nosso balde de lava. E vamos colocar aqui, ó. Vou fechar aqui. Vamos colocar a lava aqui, ok? Que a gente pode fechar com vidro. Maravilha! E agora, para fechar, nós vamos fazer o seguinte: vai pegar o bloco de concreto. A gente vai colocar ele nesse bloco aqui. Vamos pegar o nosso botão. Vamos ir até aqui. Colocar o botão nesse bloco. E colocar a água o balde de água. Vai vir até aqui. Vamos quebrar e maravilha. Agora a gente pode fechar aqui. E aí agora sim se eu ativar, ó, ou eu posso abrir para pegar o XP, né? Que eu estou aqui no lugar certinho. Maravilha, tá chegando o XP. Ou se eu não quiser, pera aí, deixa eu fechar isso aqui. Eu tenho que Fechar e sair de perto, porque senão o XP vai vir atrás de mim. Ele vai passar direto e vai ser jogado aqui na lava. E vai ser queimado, ok? Ou seja, não vai dar lag no seu mapa. Para finalizar, aqui na parte de cima, ó, a gente vai fazer aqui uma cobertura para você não ser atacado por Phantoms, ou seja, fantasmas. E lembre-se que nessa cobertura você tem que. Preencher com a slab, ou seja, com a laje para não spawnar nenhum mob aqui, ok? Então vou pegar a laje de quartos aqui, vou colocar aqui em cima e eliminar completamente esse spawn aqui de cima. Se você quiser fazer essa mesma plataforma só que do outro lado, você vai fazer o seguinte: você vai vir aqui nesse bloco, vai contar aqui um, ok? Agora você vai contar mais sete blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 16 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E por último, mais 6 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok? Nesse sexto bloco é onde você vai construir aquele mesmo sistema que eu demonstrei para vocês aí, ó. Puxando assim e fazendo os matadouros que eu já passei passo a passo aí com vocês, ok? E se você optar por fazer a outra plataforma, lembre-se de fazer aquele sistema com o carrinho que eu falei para você. Você vai puxar um bloco para trás, você vai colocar aqui ó, um trilho elétrico dois trilhos normais, um trilho elétrico novamente, não é o trilho elétrico de carnaval. Vai colocar a alavanca aqui, uma outra alavanca aqui embaixo, aonde você quiser, pode ativar essa alavanca e um carrinho aqui, OK? Porque aí, ó, você vai ficar ativando aquela farm lá, você vai ativar essa alavanca aqui e você vai ficar ativando a outra farm do outro lado. Beleza? Mas antes de acabar esse vídeo, eu gostaria de agradecer ao Vitor Silva, ao Matheus Felipe, ao Zoan999 e ao Dark Knight por terem virado membro ferro desse canal. Muito obrigado por apoiar esse canal, por fazer parte dessa comunidade, porque juntos nós vamos longe. Eu estou juntando dinheiro para conseguir trazer um editor para esse canal e vocês assim também me ajudam bastante para a gente poder construir cada vez mais um conteúdo massa e também deixar essa comunidade cada vez mais bonita, recheada, gostosa, cheirosa e unida, que é o mais importante. Então é isso, pessoal. Finalmente conseguimos terminar nossa farm de creep. Eu espero que vocês tenham gostado aqui dessa forma farm que é extremamente eficiente, deixa aqui nos comentários qual que é a próxima farm, o próximo tutorial que você quer ver no próximo vídeo eu gostaria muito de agradecer a Celisa por ter me ajudado e é o seguinte, tá não se esqueçam Agora tem vídeo todo dia às 11 horas da manhã. Então, para você que não é inscrito ainda, se inscreva porque é de graça e eu tenho certeza que você vai se divertir e vai ter muita coisa legal para você assistir, beleza? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, um grande abraço e fui!